Meu povo! Chegamos no último episódio da terceira temporada de Dark! A gente assistiu tudo! E a gente trocou os figurinos, porque a Marta tá com a roupinha amarela e o Jonas tá de roupinha preta. Os figurinos é o casaco. A gente tá muito temático. Assistiu tudo! Eu nem acredito, cara. Olha, vou dar uma parada pra vocês. Quando, no início desse episódio, começou com o Michael, aí eu fiquei, eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando. Aí eu falei, só falta aparecer o Mads. Eu já fiquei claramente preocupada com o roteiro. Eu falei, calma. Não, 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 caraca, não, não. Como é que ele faz isso, gente, né, cara? Ele dá uma enganada boa, né, na gente? É, cara. Eu fiquei um pouco... Ele enganou mesmo. Ele enganou mesmo, é. Mas assim, vou falar uma parada pra ele vocês. Ele que a gente tá falando é o Barão Boda. É o showrunner e a esposa dele, que também é showrunner da série. Bom, eu fiquei boquiaberta. Porque assim, eu imaginava um terceiro mundo. Eu imaginava que a Cláudia fosse resolver tudo. Eu imaginava... Que o Dan House teria mais participação na Você história. Você imaginava isso? Nossa, eu queria isso há muito tempo. Quando eu já tava pedindo isso, já tinha um tempo. Ai, que bom. E só que eu não imaginava que fosse ser tão poético, sabe? É. Porque, tudo bem, Dark é uma série que tem sido poética desde o início, né? A gente busca referência filosófica em tudo de Dark, desde o começo. Mas essa história, do jeito que foi terminada hoje, uma mistura de Matrix com Interestelar, com... De Volta pro Futuro. De Volta pro Futuro, sabe? A causa de todos os problemas. Exato. É a criação de uma máquina do tempo, igual a De Volta igual para de o Futuro. Volta pro Futuro. É, assim, eu tô ainda... Na live eu devo estar melhor. Nesse momento eu ainda tô estatelada no chão. Hoje ainda vai ter uma live. É. Com a participação de vocês, pra gente conversar sobre tudo que a gente assistiu. Sim, inclusive a gente dormiu pra gravar esse vídeo aqui e olha a cara da gente, né? A gente tá aqui com cara de, meu Deus, eu acordei agora. Mas, assim... Eu posso dizer pra vocês que eu vi algumas pessoas comentando que não gostaram muito do final, que seguiu algum rumo que não tava, enfim, muito feliz, principalmente aqui nos comentários dos nossos vídeos. Mas eu vou dizer pra vocês que, como consumidora de cultura pop, como pessoa que tenta ir além o tempo inteiro de todas as histórias, tenta ver o macro, tenta enxergar o que, que eles estão querendo dizer com aquela história, eu sempre busco isso. Pra mim, não faria o menor sentido se não fosse a Cláudia. A pessoa que enxergasse o ponto, sabe, de mudança, o ponto que faria toda a diferença. Ah, realmente. Porque ela era a pessoa que sempre, desde o início, viu tudo desde criança, sabe? Ela era uma pessoa muito perceptiva, ela enxergava além, sabe? Cara, e é muito incrível, porque assim, a gente tá há muitas horas de trabalho sobre Dark, né? Já tem semanas que a gente tá trabalhando direto na série Dark. E a gente tá batendo muito nessa tecla, você bateu muito nessa tecla. A galera abriu horizontes, realmente, do que a gente poderia enxergar. Sim. A galera que tá acompanhando a gente por todas essas semanas também compraram a ideia. E, cara, ver ela se materializando é muito maneiro. É lindo, porque, tipo, a gente se sente fazendo parte, de fato, dali, sabe? Uma coisa a gente deixa de ser só espectador. É, isso sim. Uma coisa que Dark fez comigo, assim, foi criar um mundo dentro do meu cérebro em que a ciência e a religião conversam e se ajudam muito bem. Eu acho que isso é uma coisa que nenhum outro conteúdo tinha conseguido fazer, por mais que vários outros tivessem tentado já. Dark conseguiu com muito sucesso fazer isso, sabe? Criou uma caixinha no meu cérebro
em que eu interpreto conceitos religiosos através da ciência e interpreto conceitos da ciência através da religião. Porque, na verdade, tudo é sobre quem somos nós e por É que nós sobre o ser estamos humano, né? aqui. É muito do nosso eu mesmo, da gente tentar entender qual é o nosso objetivo na vida, para onde a gente está indo. Enfim, eu vou fazer um vídeo depois sobre isso, porque eu acho que essa é a grande lição de Dark, sabe? É quem somos nós. É muito mundo de Sofia. Quem sou eu e por que que eu existo? Dark é sobre isso, pelos dois pontos de vista, religioso e científico. Então, assim, eu tô estatelada. Mas vamos lá, então, Vamos passar o passar por todo o episódio. episódio, porque, cara, assim, a gente tá fazendo a maratoxinha, Sim. e aí muitas vezes eu vejo no nos comentários dos últimos vídeos assim: caramba, vocês estão dobrando a minha experiência. Eu pensei que ia ter só 8 episódios e tô tendo 16. Né, isso é muito legal. Então, assim, vamos estender essa experiência por uma última vez. Bom, a gente começa o episódio com a introdução, né, antes da abertura. O Michael escrevendo a carta para o Jonas e cometendo suicídio, o Jonas acordando dessa lembrança do Michael fazendo isso, e a Cláudia conversando com Adam, que acabou de matar a Martha, né? É, literalmente 2053, logo depois que ele termina com a vida da Martha, achando que está destruindo a origem, acontece essa conversa. É, na verdade, ele tá só no mesmo ciclo de sempre. A Cláudia fala o seguinte: toda jornada tem um começo, mas a sua não tem fim, ela continua para sempre. Estou aqui para que a sua jornada tenha finalmente um fim. Aí ela diz pro Adam que ele ainda não faz ideia de como se joga esse jogo. Cada passo que ele dá para destruir, ele caminha para garantir que tudo aconteça de novo. E aí a gente entende que nesse momento a Cláudia fala: gente, o Adam é burro e eu preciso falar isso para ele mesmo. Eu preciso ir lá em Ela 2053 e falar: segurou amigo. essa informação de: ô, Jonas, você não é inteligente. É. Desde de Desde adolescente. Tá há adolescente. 66 anos, tá entalado isso. É a mesma coisa que a Eva e o Adam falam, né? Ela demorou 66 anos para entender que ela precisava falar que ele era burro. O óbvio tem que ser dito. Exato. E aí ele fica com cara de como assim? Ou seja, Adam, né? Adam sendo Adam. Ela diz que o mundo dele e da Eva não deveria ter existido e que ele acha que a conexão estava na origem dos dois mundos, quando na verdade estava fora dos dois mundos. Vendo o mundo como uma dualidade. Aí ela falou que não pode ver como dualidade, que isso está errado. Sem uma terceira dimensão, nada está correto. E é sinistro, né? Porque ela foi a única que não mudou de ideia no seu objetivo. É, desde o início. Porque o Adam, ele tinha a ideia de salvar a Martha, depois ele tinha a ideia de salvar o próprio mundo, depois ele. Primeiro ele tinha a ideia de salvar o pai, depois a Martha, depois o próprio mundo. É. A própria existência, né? Sim. A Eva, a mesma coisa, só que, tipo, sempre ela mudava o plano original dela. É. Então, assim, eles dois estavam se adaptando às diferenças do circuito lá desse jogo. Do labirinto, A né? única que não mudou de ideia, que falou: não importa a minha existência, importa a existência da minha filha. E aí ela viu os dois mundos, testou os dois mundos, mas ela não mudava de ideia, e exatamente por isso que ela viu que existe um terceiro. É. Ela insistiu na dor, né? Ela falou: eu fiz o mal, tipo, eu vi pessoas morrerem, eu tive dor. Tive perdas, Ah. mas não importa, sabe? Era tudo por um bem maior. A Regina tinha que viver. Esse era o foco. Coloca a cenoura na frente da Cláudia e ela segue em frente. Ah. Mas o que eu achei mais legal dessa conversa é que ela traz como solução pra série, de um modo geral, assim, tipo, concluindo a história da série com a lei da hermética que a gente mais falou aqui durante toda a maratoxinha, que é a lei da duplicidade. Que tudo existe no masculino, feminino, sombra e luz, preto e branco, em cima, embaixo. E a gente tem essa tendência no mundo de acreditar que só existem duas opções, sim e não, direita e esquerda. A gente tem esse hábito. Quando, na verdade, sem uma terceira dimensão, você não tem a perspectiva dos dois caminhos existentes. E, gente, vou pausar aqui, depois eu desenvolvo mais no outro vídeo, mas vou pausar aqui para dizer. Direita, esquerda, minha ideia, sua ideia, minha opinião, sua opinião, elas não precisam ser opostas. E essa lição de Dark a gente tem que levar para a vida. Não, não é só uma série. Você não está certo ou errado. Você pode estar em processo de aprendizado. Exato. Entendeu? Então,
interiorizem esse conceito de dark, leiam a frase e o texto do Sic Mundus, tragam isso para a vida de vocês, que a gente precisa evoluir muito como ser humano ainda. A gente ainda vê o mundo pelos olhos da lei da duplicidade, infelizmente. E se você insiste em ter a razão suprema de qualquer coisa, quer dizer que você está fazendo o papel de Adam. Exato. Ou de Eva. Você está sendo Jonas burro mesmo, tá? Ela diz que existe um terceiro mundo, o mundo em que o nó nasceu, onde tudo se originou. E a gente vê cenas do Tannhaus construindo a máquina do tempo. É onde um único erro foi cometido. Ele perdeu uma pessoa, o Tannhaus, e tentou fazer essa pessoa, trazer essa pessoa dos mortos. Mas ao invés disso, ele dividiu e destruiu o mundo dele e criou os dois mundos, né? A Cláudia diz que existe um jeito de destruir esse nó, fazendo com que a viagem no tempo desse terceiro mundo não exista, para que os outros dois não sejam criados. E é muito científico isso, sabe? Quando você... O que é o câncer, né? Ele não é uma anomalia do nosso corpo, não é exatamente criado pelas células do nosso próprio corpo? É uma célula que se divide, se propaga de uma forma desenfreada. Exato. E ela destrói todas as outras células ao redor. Dentro do seu próprio corpo você tem isso. A célula é um microverso, né? É o nascimento de um mundo, o nascimento de uma célula. Então eu achei assim, toda a metalinguagem utilizada na série, toda a história, toda a construção... Tudo que eles colocaram de elementos, sabe? Pessoas que a gente se apegou, pessoas que a gente aprendeu a não se apegar porque eram só pessoas e não tinham nada a ver com o que estava acontecendo, de fato, eram só vítimas. Tudo que Dark fez a gente passar como experiência foi muito incrível, né? Foi mesmo. Eu tô muito apaixonada. Eu também. E aí a gente tem a grande conversa do Adam com a Cláudia, né? Ela diz que eles chegam na sede do Sic Mundus já em 2053. E é a sede queimada pelo infinito. Pelo infinito, é. Ela diz que gostaria de poupá-lo de tudo isso, mas que o caminho do Jonas deveria continuar intacto até esse momento. Então, nesse momento, a gente percebe que a Cláudia, ela não deixou o Jonas se ferrar inúmeras vezes por opção. Porque ela é má. Ou porque ela é Chernocláudia. Ela fez isso porque ela precisava garantir que ele chegasse nesse ponto. Pra ela poder conversar com ele. E, cara, como ela percebeu isso 33 anos antes, porque ela percebeu isso em 2020, né? Que foi quando ela matou a Cláudia do Mundo 2 e iniciou esse processo de investigação dos dois mundos. Óbvio que é dolorido pra pessoa. Ela passou 33 anos vendo todo mundo se ferrar de novo e de novo. Exato. Um inferno, né? Que ela viveu. Tadinha de Cláudia. Nossa, mas que plano fenomenal, cara. É muito incrível. Porque só quando ela realmente descobriu tudo e colocou as próprias peças nos seus devidos lugares, foi que ela iniciou entregando a planta pro Tannhaus. É, muito doido. Porque no momento que ela entrega a planta pro Tannhaus, no mundo 2 e no mundo 1, ele deixa de construir a própria máquina. É. Porque ela eleva pra porque ele. Porque aí ela vê que tem sentido, aí ele fala, calma, peraí. Se eu conheci uma viajante do tempo com uma planta de uma máquina estranha, é aqui que eu tenho que investir a minha parada. E é muito legal ver as consequências de tudo, né? Como o Tannhaus criou isso tudo para fazer um mundo em que a neta dele vivesse, ele criou dois mundos em que a neta dele vive. É. Mas o restante não, sabe? Tudo se destrói, mas ele tem a neta. Então ele alcançou. É. E aí eu volto lá naquela conversa do Noah com o Mikkel, que eu falei tantas vezes durante a maratoxinha. O que acontece antes do Big Bang? Por que que o Big Bang da geração do mundo acontece de fato? Alguém precisa ter uma motivação para isso acontecer. O Tannhaus é essa motivação antes do Big Bang. E aí os dois mundos calaram essa motivação pra ficar na maluquice que eles criaram. Pra ficar no looping. Uhum. O foco era Charlotte o tempo inteiro. Tudo era Charlotte o tempo inteiro. Bom, Cláudia diz que o Adam, matando a origem, já aconteceu milhares de vezes. Mas que essa conversa é a primeira vez que acontece. Ai, cara, que legal. E eu vou dizer pra vocês que nessa altura do episódio, eu e o Panda, a gente se olhou e falou, ah, de novo, Cláudia mandando essa. Sabe? Não sei se eu acredito. Vindo o final, agora a gente fala, ai, que legal. Mas na hora que eu assisti, eu falei, ah, não, de novo não, esse papinho. Ela tá mentindo, porque ela falou isso quantas vezes? De, ai, é a primeira vez que isso acontece. Dessa vez vai ser diferente, Jonas. A gente, ah, tá bom, vai lá, Cláudia. Ai, senta lá, Cláudia. Ah, você queria um senta lá, Cláudia. Toma aí, tu mesmo falou. Verdade. Bom, tudo que o Adam e a Eva fizeram acabaram recriando eles mesmos centenas de vezes eternamente.
Aí lá no mundo 2, a Eva diz pra Marta, né? A Marta Xexelenta, que acabou de ver o Jonas morrer e tudo mais, é que ela carrega a origem dos dois mundos. O trio infinito entra e o trio criança, enfim, abraça ela, né? E você e é vê uma que cena muito bonita. Vê que a fisionomia dele muda quando ele abraça? O dos três. É o único abraço que ele dá na mãe. É. Mas vou te dizer que dos três, porque o adulto também, quando ele olha pra Marta, ele fica tipo... Mãe, sabe? E aí ele enxuga a lágrima. É. Tipo, é o único afeto que ele tem na vida. Na vida. É esse momento. É. E ele só tem isso por três vezes na vida dele, né? É. Triste, né? Caraca! Essa parte é me muito dolorido. Muito, assim. É muito dolorido. Caraca! Mas sabe o que que traz de reflexão isso também? É, o peso que a gente coloca, eventualmente, até com visão religiosa aqui, tirando a ciência de lado um pouco, o peso que a gente coloca nos santos, sabe? Nos responsáveis pelas coisas. Eles são um personagem desconhecido. Inclusive, a Netflix mantém o nome dele como O Desconhecido no site oficial. E o que que me traz isso? Eles foram responsáveis por muitas das coisas de destino que aconteceram no mundo 1 e 2. Ah. E a gente tem essa coisa de ficar responsabilizando, né? Tentando encontrar alguém que fez aquilo acontecer. Tipo, sumiu o meu caderno, vou rezar pra São Longuinho. A gente não tem essas coisas de ficar fazendo promessas e tudo mais? Sim. Isso me faz questionar o nível de terceirização que a humanidade tem para não se responsabilizar pelos seus atos. Ah. Eles são a representação disso. É verdade. Eles são os responsáveis pelos piores atos da Eva e do Adam. Todos só existem e todos só deixam de existir por causa deles. Por causa deles, sabe? Então, a origem é um peso de tudo muito grande eles. Que eles carregam, sim, né? E depois eles matam pessoas, mexem pauzinhos, fazem com que os elementos se encaixem. Não é a gente tentando botar a nossa vida na mão do destino? Não. Na mão de um santo, uma religião, um deus, alguma coisa que a gente acredita? E querendo ou não, eles só estão fazendo o que a mãe mandou e o que o pai... Exato! Tá fazendo também. Exatamente. Eles são reflexos também dessas realidades, né? Exatamente. É muito... É realmente o ciclo infinito, porque eles... geram as paradas de que eles são reflexos, eles só são reflexos porque eles geraram porque aquilo. Porque eles geram, exatamente. E aí a humanidade terceiriza a responsabilidade da sua própria existência. Gente, é assim, é tapa na cara atrás de tapa na cara essa série. A Eva diz que elas precisam fazer o que sempre foi feito para que o Jonas viva e todos vivam. Aí a Cláudia lá pro Adam diz que eles dois sempre fizeram coisas inimagináveis nessa jornada e que eles não podiam desistir do que eles desejavam lá no fundo. Aí a Marta Xexelenta mata o Jonas e a gente vê aquela cena que era uma lacuna, né? Que a gente tinha... Que acontece por trás ali da parede. Exato, de que ela realmente, como você tinha falado, ela falou, cara, ela tá com cara de que ela acabou de chegar aqui. É. Que ela tá tremendo, assustada. E realmente ela tinha acabado de chegar ali. Ela tava assustada mesmo. É bizarro isso, cara. Cláudia diz então que eles tentam escapar do que os tornariam, mas isso é impossível. E que no final eles sempre ficam frente a frente com eles mesmos. Ela repete que o mundo nunca deveria ter existido, os dois mundos, Eva e Adão, nunca deveriam ter existido. E a Cláudia começa a dizer que ela ficou 33 anos procurando respostas nos dois mundos, tentando encaixar as peças do quebra-cabeça. Que ela entendeu que nem todos fazem parte do nó e que os dois mundos são um câncer do mundo de origem. Quem não faz parte do nó existe no mundo original. Quem faz parte não existe. Ela não faz parte do nó. Regina não faz parte do nó. Ela não faz parte do nó. Ela teve a Regina. Ela viveu no mundo 3. Mas ela desapareceu. Acho que ela morreu. Mas não, acho que todos desapareceram, né? É. Todos dos dois mundos. É. Mas é muito legal, assim... É, porque desintegrou o mundo, né? É. Mas é muito legal ver essa questão do nó, porque lá no início, no segundo episódio, quando a gente tem o organograma conta pra gente que a Regina é filha do Tronte com a Cláudia. E a gente vem acreditando nisso piamente, assim, durante toda a temporada. E agora, nesse episódio, fica claro que ela não é filha do Tronte. E no final do episódio, a gente tem a revelação de quem é o pai da Regina. E se você for lá no organograma, no site oficial da Netflix, tem essa informação só no último episódio também. O organograma no site da Netflix, ele se altera com o passar dos episódios. É muito legal. É maravilhoso. Legal. Ele vai montando ele ali vai o quebra-cabeça. Se montando. E eu acho que esse organograma, ele é muito pouco a visão da Eva
que é uma coisa que a gente acredita desde o início, e muito mais a visão da Cláudia da história. Aham. Porque é ela que vai montando o organograma na cabeça dela. Então, o primeiro organograma uhum. é a visão da Eva. Uhum. Porque é a visão que a Cláudia vê lá na no coisa da Eva. Verdade. Porque a Cláudia tá montando ali o negócio de fotos pra fazer as ligações e tal, por causa da outra Cláudia que vai passando informação pra ela. Sim. Quando ela passa aí lá, ela vai montando um segundo organograma, com base naquele. Sim. E aí ela começa a mentir pra aquele travar. É. Quando ela... Que ela entra no loop. Quando ela dá a entender que o Tronte é filho da... A Regina é filha do Tronte pra Eva, ela trava a Eva. É. Ela entra num looping invisível, assim, dela mesmo, e a Cláudia consegue trabalhar livremente. Ela consegue proteger a existência fora do nó da Regina. É. E aí a gente descobre que foi ela que mandou o Tronte matar a Regina. É. Ela falou, precisa ser rápido pra ela não sentir dor, mas tem que acontecer, infelizmente. E é muito triste, mas ao mesmo tempo muito legal, porque ela tá fazendo isso, porque essa Regina não é a Regina dela. É. Existe uma Regina dela saudável, né? E ela tá lutando por isso. O que eu acho legal é que ela fala que trouxe muita dor e sofrimento de novo, só pra estar com o Adam ali, naquele final, pra garantir que as coisas acontecessem do jeito que precisavam acontecer. E aí a gente vê o Ulrich chegando no, em 1986, no Mundo 2, que e era aí? A minha lacuna, que eu precisava. E aí, o que que tu achou? Eu achei ok, eu fui suprida, não pela cena, mas pela explicação da Cláudia durante a cena. Uhum. Dela falando assim, nos dois mundos, as coisas acontecem exatamente do mesmo jeito. Só porque tem que acontecer do mesmo jeito. Então, assim, é meio que tanto faz. Uhum. Sabe? É a Cláudia virando pra mim e falando assim, Cris, querida, não importa por que, que o Ulrich vai bater no Helgi. Ele tem que bater. Aí eu falei, tá bom. Aí ela falou, aí agora depois de bater e de deixar ele cego, ele tem que arrastar ele pro bunker. Aí o bunker é amarelinho. Achei isso muito fofo. Que é diferente e as camas também são invertidas e tudo mais. E nesse mundo temos uma catarse. Uhum. Já que o Helgi mata o Ulrich. Pra mim isso é extremamente catártico da história. Exato. Porque é uma dor que o Ulrich causa no Helgi pra sempre, né? Então eu achei muito legal. Existe um A gente um não núcleo. Tem ideia o que acontece com o Helgi depois disso, né? Ah, ele que lute mesmo. Ele desintegra. Vai ficar com... Ele desintegra. É, né? É. Ele todo morre. Mundo desintegra no final. Mas o que eu achei legal é que... Cara, mas ele matou o Ulrich. E isso explica por que o outro Ulrich fica preso esse tempo todo. É, porque não existe vida, né? É, não existe opção. Não existe future. Ah, ah. Mas o que eu acho muito legal, até deu uma estremecida. Eu tô muito emocionada ainda com o final, eu tô, tipo, hiperventilando um pouco. Mas o que eu acho legal é que essa explicação da Cláudia de que o mundo 2 e o mundo 1 têm exatamente os mesmos acontecimentos, por mais que não justificados às vezes, faz a gente refletir sobre o começo da história. É. E é por isso que a gente tem que ver tudo de novo, sabe? Porque realmente o fim é o começo. A partir do momento que você tem o ponto de vista de que aquilo ali é uma Matrix, é uma coisa que fica num looping sem explicação, você para de questionar os primeiros acontecimentos. Tipo, você não quer entender o bunker, você não quer entender nada, você só tá curtindo a trajetória do looping. É. Eu acho isso muito legal, essa visão que a série dá pra gente, que dá vontade de reassistir. Fiquei com vontade. Eu também. Vou dizer pra vocês. Nossa, é impressionante isso. A gente acabou de acabar a história. E a gente tá querendo ver. Gostou do final? Sim. Porque, tipo, se você tem dúvidas se a gente gostou do final, eu não entendi ainda. É. Mas gostou do final e quer reassistir, cara. Exato. E quer aí... reassistir sabendo? Cara, deve ser incrível. Deve ser muito bom. Que aí a gente olha e fala, não me importa. Deve ser muito legal. A Cláudia diz que ela sabe onde tá a brecha que o Adam procura há tanto tempo. Que o tempo parou no dia do apocalipse por um nanosegundo. A cadeia da causa e efeito também parou. Então é muito legal a gente fazer a referência ao primeiro episódio dessa temporada, que a Cláudia tá entrando na delegacia e na rádio tá falando exatamente isso. Que aquele tempo parado por um nanosegundo gerou várias catástrofes naturais. E a brecha que a Eva usa esse tempo todo. E eu fiquei chocada com isso. Que a Eva sabia da brecha, uhum. Ela usava o tempo inteiro, a Cláudia usou e o Adam era a pessoa mais ignorante destes universos. Ele não saber, o único que não procurou por isso. Mas se você pensar, o Adam, ele ficou tão amargurado na vida dele, tão amargurado, que ele só lutou pela própria morte. É, isso é verdade. Ele tava ali só esperando o momento é dele a morrer. Dor dele. Então, ele tava de saco cheio já. A Eva continuou tentando. A Eva, ela lutou pela vida do filho. Sim, exatamente.
E aí ela matou tudo e todos Ela fez ao tudo por redor. amor. A Cláudia fala isso, né? Que tudo que eles fizeram foi por amor. Não. Bom, aí no dia do apocalipse, depois de conversar com a Cláudia, o Adam volta depois de matar a Marta. Ele não some pra sempre, ele volta, pega o Jonas e leva ele pra caverna. Não, peraí. Ele mata a Marta, faz tudo o que ele tem que fazer. Esse Adam que tá é aí o é outro. O Adam que tá conversando com a Cláudia. É, eu falei ah, isso tá. mesmo. No caso. Ó, pra quem fica dizendo que eu não presto atenção no que o Panda fala... Ara, eu também não vou prestar atenção então no que eu não eu vou presto falar. Atenção no que eu falo. Mas é porque a gente tá eufórico. E podem continuar falando essas coisas no comentário quando vocês quiserem. A gente acha engraçado, tá? A gente não fica ofendido, não. Mas eu achei legal ele falando, tipo, por que que você voltou? E nem é a mesma pessoa, né? Porque esse daí tá blasé, sereno, falando... Esse tem a gola do vampiro, cara. Vamos viajar no tempo, Jonas. E aí ele leva ele pra caverna e ele explica que ele sempre achou que precisava acabar com tudo sozinho, quando, na verdade, ele também precisa que a Marta queira fazer as coisas. Porque também é culpa dela. E eu acho muito legal o individualismo que essa cena traz. A Marta sempre fez tudo do jeito dela. Ele sempre fez tudo do jeito dele. Eles nunca trabalharam juntos, de fato, para fazer alguma coisa que fosse um ponto de encontro dos dois. Mas nunca, nunca, nunca. Nunca, nunca. Desde novinhos. Eles Exato. Nunca caminharam na mesma direção. É, e aí ele explica sobre a brecha no tempo, fala que ele tem uma chance de resolver, que essa é a última chance deles mesmo, porque se não der certo, eles iam entrar nesse looping aí, sabe? E aí no ponto que ele viaja, pensa o seguinte, a gente tava falando de Vingadores Ultimato, né? A gente tem o Jonas que se torna o Adam, o Jonas que morre. Sim. E agora, quando ele viaja com o Adam mais velho, esse Jonas é uma página em branco. Ele é outro Jonas. O Adam não tem ideia. É. A Eva não tem ideia. A Marta também é outra Marta. É outro caminho que eles estão percorrendo ali. Isso é muito legal. A gente tá vendo uma história que nunca aconteceu. É a triqueta. É a terceira ponta. Exato. Bom, a Cláudia mais velha, então, aparece conversando com a Cláudia mais nova lá no pós-apocalipse, né? Em 2040, mais ou menos, que aparece no episódio anterior, que é quando ela finalmente entende o que que tá acontecendo e volta pra conversar com ela mesma. Ela tá com a máquina do tempo na mochila e é a máquina do tempo que meio que dá o start a tudo, né? Então é muito legal, assim, ver a construção dos elementos que preenchem os buracos da primeira e da segunda temporada. E chorei no abraço de Cláudia com Cláudia. Afinal de contas, apenas Cláudia pode resolver tudo. Recrute Cláudias, é o que eu digo para vocês. Ai, gente. E ela fala no final, fala pro papai que eu sinto muito. Ah. A mais nova fala pra mais velha. Olha quanto tempo ela esperou muito pra passar tempo. Essa informação. E a outra esperou mais ainda mais pra ainda. Viver o adeus. É. E a Cláudia mais velha fala, se tudo funcionar, a Regina vai viver. Oh. E a gente vive pra isso, né? Pra Nossa. Ver Regina vivendo. Voltando pro dia do apocalipse, Marta e Bartosz estão indo no caminho da usina, no mundo 2, né? E encontra a Francisca e o Magnus. E a gente vê, gente, olha, vou dizer uma parada pra vocês. A corrida mais feia que existe que na internet corrida brasileira. Horrorosa. O menino corre todo tortinho. O Yonder não sabe correr, Não gente. Sabe correr. Mas vou dizer pra você que eu estou aqui há três anos, uhum. chamando o Jonas de burro, certo? Tá. Esse planinho que ele fez sozinho. É, ele fez sozinho. Em 30 segundos, enquanto ele dava uma corridinha na floresta, foi muito inteligente. Foi. A gente precisa enaltecer o bichinho quando ele merece, né? E a cara do Bartosz é a cara do Bartosz na série inteira. A cara de o que que tá acontecendo, Brasil? Eu pensei que eu tava com a Marta e agora o Jonas atrapalhou tudo. Gente, é. Mas eu acho engraçado que fica Francisca, Magnus e Bartosz, os três pilares dos toscos, né? As pessoas que são enganadas por Jonas e Marta por 3 anos. Lá tá Jonas e Marta e Bartosz. Ó, Jonas, Francisca, Bartosz, Magnus e Francisca, abandonados por Marta e Jonas. Por Marta e novamente. Jonas. É engraçado. Eu imagino o que que ficou ali, um olhando pro outro e falando assim, é, e agora? Porque o Francisco, o Magnus e a Francisca precisam voltar pro Adam. É. E o outro Bartosz, mais velho, vai aparecer aí, é. Né? Muito confuso. Mas eles que lutem, desintegrou todo mundo depois. Aí a gente vai pro mundo 3. Eles vão pro mundo 3, que é 21 de junho de 1986, quando tudo começou. Ei. Marta e Jonas chegam aí, eles entram... Enfim, a Marta percebe que esse Jonas não conhece ela, não foi ele que transou com ela. Então ela fica um pouco bugada assim.
E aí o Jonas diz que o Tannhaus vai abrir a passagem pela primeira vez e que o mundo deles dois vai ser criado a partir disso. E é muito legal a gente ver como que as coisas se desenrolam a partir daí. É. Porque não é simplesmente chegar. Não existe passagem de viagem no tempo nesse mundo. Então eles precisam ir para a caverna para poder esperar a passagem se abrir. E ela se abre no dia 21, que é o dia em que o Tannhaus fez a máquina do tempo e tudo mais e ligou. E o legal é que 21 de junho é o dia do suicídio do Michael. Ah. Então, realmente, assim, quando fala-se que o início de tudo foi o suicídio do Michael, foi nesse dia, não é o suicídio do Michael. Né? É o que startou a viagem no tempo. E a gente não tem ideia de que existe uma realidade onde o Tannhaus ligou uma máquina. É. E aí todo esse ciclo começa, exato, né? Exato. Caraca, cara, é muito lindo. É muito você lindo pensar no roteiro dessa série. Nossa, toda deve ter essa sido construção. Mágico. Né? Porque assim, sim, a gente não espera que tenha mais um detalhezinho, sim, ali que vai incrementar aquela história. Nossa, cara. Sempre tem uma vírgula extra que a gente precisa. Daí a gente vai pra casa da Eva no futuro, né? No dia do apocalipse, no caso. O Adam tá lá na casa dela, ele taca fogo no quadro da Adão e Eva. Depois ele chega na máquina do tempo. E aí ele viaja para 2053 no mundo 2, aonde está a Eva de fato, né? E eles têm uma conversa. E ela tá olhando o quadro queimado. É. E aquele quadro queimado não tem sentido, porque não, assim, a princípio, tudo vira pó. Tudo vira pó no mundo dela, só que o quadro tá queimado e isso deixa ela bolada. É, e aí foi ele, né? Foi ele. E ele chega e ela sabe que... Fala que ele sabe o que ele foi fazer ali, só que ele surpreende ela. Teoricamente, e eu achei essa explicação muito legal, porque ela é muito micro, mas ela faz um sentido inteiro. Nesse momento, na história do Lupin, o Adam chega aí e mata a Eva, certo? Ele mata a Marta lá, no mundo dele, não resolve, aí ele fica pistolíssimo, vai pra aí e mata a Eva. Isso. É isso que acontece no Lupin. E aí, esse momento faz com que a Marta Stranger se vire contra o Adam pra sempre. Então, ponto de virada é essa morte da Eva e a Marta Stranger. Até a Marta se tornar Stranger, ela não está contra o Adam, não está contra o Jonas. Ela continua lutando, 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 várias vezes. Contra a própria Eva. Exato. Então eu achei isso muito legal, porque foi uma frasezinha dela que fez um sentido geral da história, né? E aí ele tira as balas da arma, não mata ela, e aí ela entra em pânico, falando, oh, isso nunca aconteceu. O que, você tá doido? O que tá acontecendo? Ela dá uma bugada ali. Só que ela começa a chorar, porque eles se abraçam. Oh. Enfim, eu achei gostoso, assim, esse momento dos dois, sabe? Porque eles trabalharam muito. Exato. Pra garantir que esse bendito looping acontecesse. Aí o Adam fala pra ela assim, a vida é um labirinto. Alguns nossa, ficam... mas são dois vovozinhos, textão, né? Nossa, um filosofando mais que o outro. Gente do céu, a vida é um labirinto. Ele fala e só entende quando chega no meio. A vida é um labirinto. Alguns ficam vagando nela sem fim, em busca de uma saída. Mas só tem um caminho. E leva sempre mais pra dentro. Só se entende quando se chega no centro. A morte é uma coisa inconcebível. Mas é possível fazer as pazes com ela. Tudo que nós fizemos vai ser esquecido no final. Nós somos responsáveis por esse déjà vu infinito. E somos nós que temos que pôr um fim nele. Nós somos o erro, você e eu. Aí ele diz que o Jonas e a Marta foram tirar essa dor do Tannhaus para que ele nunca tente desfazer tudo. Nunca tente voltar no tempo, né? Para as coisas acontecerem de uma forma diferente. Tá. Aí o Jonas e a Marta chegam na caverna, na portinha do Sic Mundus, e... Então, e aí, nesse ponto eu pensei que essa caverna não era o mundo 3, é do mundo 1. O Jonas levou a Marta do mundo 2 pro mundo 1. E aí, lá dentro da caverna, ele fala, o Tannhaus, ele vai ligar uma máquina que vai criar uma ponte entre os três mundos. Entre os três mundos, é porque eu fiquei pensando nisso também. No mundo 3, teoricamente, não existe Sic Mundus. Não, não existe. Então, realmente, é a caverna do mundo 1. É. E aí, eles ficam... Tanto que ele usa a Pokébola dentro lá da Matrix, mas a gente vai chegar lá. Eles ficam aí nessa caverna, né, esperando. O Jonas diz que eles estão ali pra pegar uma pessoa dos mortos antes deles morrerem. Ele explica que eles dois são o motivo de tudo isso acontecer, de novo e de novo, que ele não pode desistir
do que ele quer e que ela não pode desistir do que ela quer, que eles são um erro na Matrix mesmo. E aí, sabe o que muda a cabeça dessa Marta? Foi quando ela olha pra ele e fala assim, você tá desistindo do meu mundo e do seu. É, ele tá fazendo um sacrifício pelo bem maior. E aí isso dá uma estalada nela. Mas é o fim da individualidade. Exato. É o fim de você achar que o mundo gira em torno do seu bendito Você ambito. Não é protagonista. Ah, sabe? Vai vivendo, gente. Esse negócio de querer achar que o mundo está girando. Tipo, você é o sol e todo mundo tá girando em torno de você. Mas você lembra que lá no negócio do Adam, naquele escritório do Adam... Tem o globo dourado, onde a Terra tá no meio e o Sol tá rodando ao redor sim, da Terra. Sim, tipo, sim. É muito... Vamos materializar o meu pensamento. Como eu sou... A minha existência tá aqui e tudo gira ao meu redor. Por mais que eu saiba que a ciência fala o contrário, mas isso aqui é o que eu acredito. É, mas é muito legal ver os dois que são extremamente egoístas, extremamente individualistas, extremamente focados no looping pessoal deles trabalharem juntos pelo bem geral. Eliminando a existência deles para que o mundo continue bem. Ah. É um sacrifício que muita gente deveria fazer, né? De falar, tipo, eu vou me tirar aqui da história rapidinho para as coisas fluírem melhor. Ah, que frase linda, não é mesmo? Nesse momento, Tan Hals liga a máquina do tempo. Eita, Brasil! E aí, que cena linda! Eu acho lindo, lindo, lindo essa luzinha que vai assim. Que passando por eles? A poeirinha da viagem cósmica. Do tempo. É linda demais. E são três caminhos, né? É realmente a conexão de três caminhos passando por ali. É. E aí, abre a ponte e eles entram na Matrix. E aí, a gente que lute, né? Pra ver esse negócio assim. Aí, eles entram na Matrix. Aí, cara... Aí é aquela cena estranha. É linda essa cena. Ah, eu achei linda essa cena. Porque eles ficam correndo no meio da nada. E realmente, tem uma filosofia ali por trás. Exato, né? Interessante. Que eles continuam gritando e correndo e não chega a lugar nenhum. Sim. Porque eles têm que parar, refletir, ver o quanto ele impactou a vida do outro. Sim. Deixar de andar pra frente e passar a andar pra trás. É. E aí eles se encontram. É muito simbólico. Ah, caramba. E eles se encontram para seguir pro terceiro caminho, E eu né? te digo uma coisa, Cris. Existem seres mais bonitinhos do que esses dois se abraçando. E esses dois pequenininhos. Gente, Martinha e Oninhas. Esses são os ingênuos inocentes de verdade. E eles se veem no armário igual Interestelar. Eu chorei. Tanto, é tanta referência. Se você não viu Interestelar, assista Interestelar, por favor. Pelo amor de Deus. Pra ver, se você gostou de Dark, cara, você vai combinar muito contigo. Você vai amar Interestelar. Essa Martinha de franjinha, gente. É a Martinha Mundo 2. É. É a Martinha franjinha mesmo. Desde sempre. Desde sempre. Não é moda. Não é moda. É mesmo. Obrigação. É tipo regra. É o status quo do Mundo 2. E a gente tem o Ioninhas, que nunca cortou o cabelo mesmo. Mas ele tomava banho. Ah, tomava. Nessa época ele tinha pai. Era o pai que dava banho nele. Era o pai que dava banho. Agora, sabe uma coisa que eu reparei? O Michael tá todo sujo de tinta, né? Ele vive sujo esse moço mesmo, né? É. Ele vive sujo de família, vive sujo. Mas eu achei legal. Ele é artista, né? Ele é artista. A Catarina chega na Marta, né? Aí a Marta fala, o menino que tá no armário. Tá triste. Depois a Catarina fica, what? Aqui a minha filha tá vendo fantasma. O que tem de mãe? O que tem de criança que fala essas bizarrices? O Panda falou que se a gente tiver um filho que um dia falar, quem é aquele menino? Aquele menino é o viajante do tempo. É o Jonas, vai! Não duvido que Panda empurre a criança pra dentro do armário. Cruz, eu vou traumatizar pra sempre essa criança. Eu não sei, do jeito que tu é, tu fala, vem, vamos pra Nárnia. Tu vai levar a criança junto. Mas é uma cena muito bonita, muito poética, que mostra realmente que eles são duas almas conectadas realmente por uma construção, né? Ah. Então não tinha como isso se desvincular nunca, enquanto eles existissem. Aí a gente vai pra década de 70 no Mundo 3. É, porque eles se encontram, eles se entendem, eles vêm e fazem parte um da vida do outro desde sempre, e que esse momento sempre existiu. Ah, sabe uma curiosidade? Eu acho que isso é no final só, mas eu já vou falar agora, senão eu esqueço. O Jonas vira pra Marta no final e fala assim, naquela hora que a gente tava lá no corredor, eu vi você pequenininha, dentro do armário e tudo mais. Aí ela fala, ah, o menino era você?
Não, era o panda, Marta. Ah, sabe, uma hora dessa, não dá, né? Não estamos podendo. Então, esse momento, essa realidade, eles ficaram no looping, né? Sim. Mas isso faz parte de um looping. Sim. Porque isso sempre existiu. Eles se vendo crianças, as crianças vendo eles ali... É, já tinha existido. Já tinha existido. Sim. É um outro looping. É um outro looping, na verdade, dessa brecha. Aham, uhum, da destruição do mundo deles. Mas assim, é ok compreender isso, porque a Cláudia fala, eu uso a brecha o tempo inteiro, a Eva usa a brecha o tempo inteiro, então a brecha permite o looping também. Uhum. Então tá tudo bem. Eu só acho que, obviamente, não tinha como a gente ficar vendo isso várias vezes. E aí, sobre a aparição de... Michael com pintado de preto. É, Catarina. Catarina? A Marta pintada de preto. A Marta pintada de preto. Eu acho que são possibilidades, porque assim, a Cláudia fala pro Adam, né? Você já passou pelo loop milhares de vezes. Sim. Isso quer dizer que, tipo, é um looping, algumas coisas acontecem e tem infinitas possibilidades. Sim. E aí, isso aí deles se verem, pode ser uma parada dessa. Cada vez que eles fazem de novo, eles mudam uma vírgulazinha. Uhum. Mudando uma vírgulazinha, eles criam uma nova possibilidade. É. Então, assim, gente, Vingadores Ultimato é real. É, cara, a gente tá falando de dois mundos, mas tem milhares de mundos aí. Tem milhares. Vamos para 1970, década de 70, né, no mundo 3. O Tannhauser, ele é atacado pelo filho dele, que não é nerd. E achei isso muito engraçado, né? Porque ele pega um cara bombadão da década de 70 e bota ele falando, tá, tu só pensa nas estrelas, paradoxo de não sei o que lá. Eu me senti atacada ali, particularmente pelo Tannhauser. Você não quer saber de mim, você só quer saber de Bootstrap, Boyzone de Higgs. Você já me perguntou se eu gosto desse negócio, dos paradoxos aí, tudo? Aí ele falou, mas eu pensei que você ia ficar com a relogiaria em algum momento. Tu nunca me perguntou. Eu só ia ficar com a relogiaria pra você não ficar com ela. Sabe, chorão. Aí, enfim, mas é filho, né? A gente tem que falar, a menina é fofa, a esposa dele é Sônia, né? E aí tem a Charlotinha que tá no colinho dela. E o Tannhauser realmente tá sofrendo. Ele já perdeu a esposa, aparentemente abandonou ele também, porque tá de saco cheio dele. Todo mundo tá de saco cheio do Tannhauser nesse mundo, gente. O fato é esse. E aí a Marta e o Jonas conversam sobre ter dado certo o plano, né? Não, pera, isso é depois. Eles reintegram aí na estrada. Quase são atropelados. Quase que eles são a causa do acidente. O carro dele parece o carro do Helge, da década de 80. Verdade. Né? Lembra mesmo. O acidente do Helge. E eu achei muito legal que esse menino, ele começa parecendo ridiculinho, dando esporro no pai. Só que depois que ele tá aí no carro e ele encontra o Jonas e a Marta, quando ele transforma sai, ele sai todo bolado, né? Do tipo, o que vocês estão fazendo aqui? Vocês estão doido? E aí eles estão com cara de, pô, a gente tá no looping. Viajando de tempo. Dá um sossego, a gente tá no looping. Aí ele fala, vocês precisam de alguma coisa, gente? Aconteceu alguma coisa com vocês? Posso ajudar? Ele é bom. É. Tudo bem, eu entendi, Baran. Eu entendi que você quis dizer isso pra mim e aceitei aqui. Porque eu já tava pensando, não tô acreditando. Que tá tudo acontecendo por causa desse chechelento. Que esse Sherlock Holmes é a causa de tudo. Mas enfim, tudo bem, ele é um cara bom. É. E aí a menina saiu com a neném na chuva. Mas alguém se incomodou com isso? Eu me incomodei muito! Pelo amor de Deus! E ela sai com um tecidinho assim, né? Mas sabe de uma coisa? Vamos lá. Brasileiro, a gente sai na chuva brasileiro, a gente fica doente. Sim. As pessoas, por exemplo, no Peru, eles sobem montanha e eles conseguem respirar em altitudes absurdas. Uhum. Que a gente não consegue direito. Cada ser humano, ele se adapta à sua região. Ele tá adaptado. Eu acho que nessa galera aí, que chove o tempo todo... Tá todo mundo adaptado. Eles não se importam com chuva, porque não faz a menor diferença pra eles. Tá. Até porque não tem nem chuva radioativa, é década de 70 ainda, né? Não tem nem a chuva Chernobyl. As suas vírgulas mentais são maravilhosas. São estranhas. Ah, porque não tem chuva radioativa. Eu preciso entender as coisas que eles estão me mostrando. Aí eles entram numa discussão se tá funcionando ou não. Eles voltam pra casa. Aí a Marta fala, será que funcionou? Aí o Jonas fala, não sei. Aí eles se dão a mão e aí eles começam a desintegrar. Ah, não, calma, você vai mostrar isso aí também. Uhum. Dá certo. Eles voltam. Charlotinha volta. A cara de Charlotinha. Charlotinha com cara, eita, eu tenho origem agora. Charlotinha. Não, mas essa Estamos é uma outra olho. Charlotte. Não importa, não, mas Charlotinha. Tu conferiu se essa carinha de bebê é a mesma carinha de 2053? Conferiu nada. Eu conferi sim. Conferiu nada. Eu conferi. Em que momento? Entre o momento que você dormiu e veio aqui gravar o vídeo?
Eu sonhei sobre isso. Entendi. Você sonhou com o ferido. Tá bom. Aí o Jonas e a Marta desintegram. Isso. Acabou pra eles. Chega. É. Mas aí o Jonas, antes de morrer desintegrado, ele precisa ser xexelento e ele Ah, ele foi fala: fofo. Ele deixou de a ser gente fica xexelento. perfeito Você junto. sabe o que é isso dissolvendo? A sujeira. Ai. E aí eles estão limpinhos agora, Agora eles estão limpinhos Cris. no cosmos. É. Ele fala: a gente fica perfeito junto, Ah, isso é nunca legal. duvide disso. E a gente vê quatro cenas que aliviam a nossa alma: o Adam e a Eva se desintegrando, vá com Deus. Stranger se desintegrando, para de trabalhar, meu filho, agora descansa em paz. Marta Stranger se desintegrando, Jesus, coitada dessa mulher que teve três falas na série e sofreu mais do que tudo. E Cláudia desintegrando, descansa em Você não paz, consegue falar princesa, Cláudia sabe desintegrando, tudo. né? Eu falei Cláudia desintegrando. Você falou desintegrando. Falei? É. Ela é a minha Você não princesa, quer que sabe ela tudo. suma. Não, eu quero. Eu quero que ela descanse, porque ela trabalhou demais. Ela entendeu tudo sozinha. Ela fez as coisas acontecerem. Ela tá de saco cheio e ela salvou a filha da princesa, sabe tudo. Aê, Brasil! Eu amei essa Cláudia! Nossa, Que lindo! e ela se olha assim, aí ela chora, né? Do tipo, meu Deus, eu vou descansar. Férias, pelo amor de Deus! Nossa, ela chora, eu chorei junto com ela. Tô chorando de novo aqui. Nossa, essa mulher merece um descanso. Ela merece o prêmio e um descanso. Pelo amor de Deus. Bom, no mundo 3, a gente tem aí o fim da série. Catártico. Nesse mundo 3, Regina é filha de Cláudia com Bernd. Então, não é no mundo No 3. mundo, né? É sempre. É. Mas é O porque nos outros Burn. mundos tanto faz. É porque o Burn, ele foi traído pela esposa. Sim. Certo? Certo. E aí, ele sempre gostou da Cláudia. Sim. Ele achava ela legal. Hã? E aí, no momento que ela tá trabalhando para ele, blá, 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 eles têm um relacionamento escondido. E isso justifica aquela dúvida que a gente tem desde o começo, do por que ele deixou a usina pra Cláudia? Porque ele é apaixonado por Porque ele ela. gosta dela mesmo, porque ela é inteligente mesmo, gente. Ele preparou ela. Ele pegou a menina, criou a menina, fez a menina ser super inteligente, super poderosa. Você que queria saber se ele pagou a faculdade dela? Não, ele casou com ela e teve uma filha com ela mesmo. Acho que foi além da faculdade um pouquinho. Só um pouquinho. Mas é a familhinha bonitinha, tá, né? É. Gostei dessa familhinha. Eu também. Bom. Aí na casa da Regina que aparece essa foto, e é legal porque aparentemente, como a foto tá aí, a gente deduz que a casa é da Regina. Ah, sim. E a casa é a casa do Jonas e da Marta. O Jonas no mundo 1, da Marta no mundo 2 e da Regina no mundo Da 3. Regina no Porque mundo acabou 3. esse nó. Acabou esse inferno desse nó. Um deles, pelo Aí menos. na mesa a gente tem a Hannah, a Regina, a Catarina, o Vôler e a Bernadette e o Peter. Coisas que me dão quentinho no coração. O Então, Vôler. é. O quê? A Catarina tá Tá sozinha. sozinha. A Regina tá Calor, sozinha. Ah, quentinho você no meu vai no coração. quentinho. Bernadette e Peter são um casal. Aê! A paz no meu coração todinho por esses dois que viveram o inferno nos outros dois mundos, com preconceito, com separação. E o Peter Discriminação. não podia ficar com Bernadette. Depois Peter não podia ficar com Benjamin. E tinha Charlotinha ali infernizando a vida deles. Sem Charlotte. Não, não tem Charlotte, tem Peter e Bernadette! Eu amo um casal. É. É isso que eu tenho pra dizer. Mas eu acho que é um momento de aceitação, porque a Nossa. Bernadette, ela fala: ah, muito obrigado por nos convidar para vir para É, cá. tipo, inclusão, né? É, Achei tipo, legal. pô, legal, tá mudando. É. E aí a Regina tá sozinha, não tem Alexander, porque não veio Alexander de outra cidade. Catarina tá sozinha, porque não existe Urik nesse universo, né? Não tem Tronte, não tem ninguém, não tem Então, eu nada. fiquei achando, que é uma parada que não apareceu, mas eu bem acho que o trio infinito foi que matou o assassinato lá que o Alexander foi culpado, o Boris que virou Ah, você Alexander. acha que foi eles que causaram? É, e meio que Desencadeou a ida desencadeou a dele. ida É, pode dele, o ser. Klaus em Isso é tudo. um argumentinho, né? Pode ser. E a Hannah é casal com o Vôler. É? E ela tá grávida do Vôler. Aí a Hannah fala o seguinte: É. que ela teve um. Ah, não, perguntam do olho do Vôler, né? Isso é muito bom. Isso Perguntam, fala, e o teu olho, hein, Vôler? tá Aí melhorando. ele falou, tipo,
Então, vou contar um negócio pra vocês, mas prometam não rir. Exatamente o que ele fala pro Clausen no carro. Aí ele fala: é que no verão, aí a luz apaga. É piada. Era piada, Mas boa com demais. certeza ele ficou olhando as crianças no Gente, mas verão. assim, eu pouco me importo, Ah, tá? sim, Sendo é. muito honesta, Não, coisas tipo, que eu se pouco me. isso estragar a Dark pra Pelo você, amor pelo de menos, Deus. você tem mais duas temporadas pra É. assistir que tu não entendeu. Mas assim, vou dizer para Não é sobre o vocês Bassari sobre o olho do que vôlei. tem uma lista de coisas que as pessoas queriam saber explicações que eu estava cagando solenemente desde o começo. A primeira era o Guarda olho pra do. live. Tá bom, então vou falar depois. Mas a primeira era o olho do vôlei. Sim. O resto da lista você vê na live. É. E a Hannah diz que sonhou na noite anterior com aquilo. Tipo, a luz apaga, ela fala: eita, eu sonhei com isso. E aí ela fica psicopateando o casaquinho de Jonas aí, ó, que tá Amarelo na na beira da cadeirinha. escada. É, aqui, ó. Tô psicopateando esse casaquinho aí também. Aí ela fala que sonhou com. Ela diz que tá tendo um déjà vu, né, com a capa amarela. Aí ela diz que sonhou com a luz piscando, que teve um barulhão e do nada tudo ficou escuro. Era como se fosse o fim do mundo. Tudo ficou escuro e nada mais ficou claro. Ela teve um sentimento muito estranho, um alívio de que tudo tinha acabado, como se estivesse livre de tudo. Nenhum desejo, nenhuma obrigação. Escuridão infinita. Sem ontem, nem hoje, nem amanhã. Nada. Aí a Bernadette fala que ela tem que fazer um exame urgente, porque, né, tamo mal aí, querida. É, isso Aí. parece ser depressão, né? É. Aí a Regina pergunta se o mundo acabasse, qual seria o desejo deles, né? O que eles gostariam que acontecesse? Aí a Catarina fala o mundo sem o Winden. Nossa. Aí a luz volta e a Hannah e o Voller vão ter um bebê. Ela olha pra capinha amarela e fala que gosta do nome Jonas. É uma obra de arte ou não é essa série, Gente, Brasil? se você acha que existe qualquer possibilidade de ter alguma outra coisa, para mim não tem. Não tem. Para mim são ecos da existência realmente, Sim. porque os mundos deixaram de existir, mas o eco continua. Então assim, é muito interessante a gente ver. Isso é o mundo original. Foi destruída a máquina do tempo. Não, a luz piscou por causa da usina hidrelétrica, da usina Nuclear. nuclear, porque no mundo 2 a luz pisca também quando não está sendo passagem no tempo e é só problema da usina, que a Catarina dá soco na parede. Então, assim, dá esses E tá problemas mesmo. chovendo muito, tal. Isso, e assim, a gente está vendo um mundo onde as coisas estão Onde resolvidas. está todo mundo bem, sabe? E É, realmente sem só nó. sobreviveram as pessoas que são originais de famílias que não pertencem ao nó, que É. não são originais do da Marta e do Jonas, né? Do Do infinito. infinito, Então do eu trio achei muito infinito. legal, eu achei muito gostoso o final, achei esse episódio final nada corrido, sabe? Foi uma série bem pensada, foi uma série bem criada para entregar pra gente realmente assim três ciclos de história. A gente vai falar um pouquinho mais sobre isso na live mais tarde, às 22 horas. Mas o que eu posso dizer para vocês é que esse episódio final, assim, ele me satisfez 100%. E já adiantando aqui uma pseudo, avaliação do meu sentimento com Dark, não é pelo fato dela ter terminado de forma perfeita. É pelo fato dela ter me dado uma história com início, meio e fim bem pensado. Sabe? É sobre um showrunner ter pensado numa história que não dependia de renovação, que não dependia de hype, que não dependia da quantidade de audiência que teria. Era uma história, com início, meio e fim. E aí eu já abro meu coração para dizer que, infelizmente, The Way foi tirado de nós, porque eles também pensaram em The Way assim, uma Ah. Ah. história com início, meio e fim. Quem sabe um dia, não é mesmo? Eu não desisto. Eu não desisto. Você tem uma coisa que a Cláudia fala pro Jonas o tempo todo, é: só não perde a fé. Não, mantenha a esperança. É! Decora o que a Cláudia Eu não tenho Princesa que sabe decorar falar. nada, eu só tenho que entrar no portal do tempo e ir pra outra parada. Exatamente. A gente se encontra hoje às 22 horas. Sim! Eu espero que você tenha gostado dessa maratona. Nossa! Nossos vídeos são grandes, sim. A gente fala muito, Se sim. o vídeo é grande, a live vai ser maior ainda. A gente não tem pressa para conversar. A gente gosta de ver todos os detalhes. Maratoxinha é isso. Sempre foi, sempre vai ser. Independente de quantas pessoas no mundo decidam fazer exatamente a mesma coisa, É. a nossa sempre vai ser do nosso jeito, com o nosso perfil e com o nosso coração de fã, que é o que a gente é. Não é uma cobertura jornalística. Nós somos fãs, assim como vocês. Exato. Obrigada a todo mundo que curtiu a trajetória da Maratoxinha junto com a gente. Um beijo no coração de vocês.
E a gente se encontra às 22 horas na live de Dark. Tchau. See you.